Olha que interessante, telespectador. A palavra cachecol vem do francês cache, que significa proteger o pescoço. Surgiu para isso. Só que os romanos usavam este adereço, digamos assim, que é o echarpe ou cachecol, para poder refrescar. Eles colocavam isso numa água, num pano molhado, passavam no pescoço, muito quente, para refrescar. Então, inicialmente era para proteger, depois para refrescar. E na Croácia, e também na dinastia Ming, na China, isso servia para identificar os guerreiros e suas patentes. O sujeito que usava um mais colorido, um mais adernoso, dizemos assim, um que tinha um tecido melhor, este era de patente maior. Hoje eu uso, faço coleção, tenho cachecóis de 80 a 90 países, adoro usá-los. Por quê? Eles dão um charme especial. Quando está frio ou quando está quente também. Porque quando está quente eu uso aqueles mais leves. Portanto, olho no olho, quando você vir um desses, as mulheres são fabulosas em utilizá-los, mas os guerreiros valentes é que utilizaram esses cachecóis, esses charpes primeiro. Então, você não tenha receio de usá-los, porque fica bonito, fica charmoso, você não precisa usar uma roupa melhor, sabe por quê? Eu uso isso como um truque. Quando você usa este adereço, a pessoa não olha para mais nada, ele olha para esse pano, como diz o caipira goiano, que está no seu pescoço, se encanta, e se você estiver mal arrumado, a coisa vai, que é uma beleza. E outra coisa, as gatinhas e os gatões também adoram este tipo de adereço. Portanto, faça isso. Use o cachecol ou encharpe na sua vida e você vai se deliciar com este tipo de coleção que eu faço há muitos anos.